Eu fiquei emocionado demais de ver esses heróis que deram muitas glórias para o futebol brasileiro, principalmente os campeões mundiais. Agora, logicamente que todos foram divinos, mas eu tenho que torcer para a minha seleção de 70, que não por mim só, mas pela imprensa mundial, que foi a melhor seleção que o mundo já viu. Relembrei muita coisa do passado, aquele período que eu era jovem, né, com 24 anos, e cheio de vida, cheio de expectativa, de esperança, e tudo se realizou dentro do futebol, onde eu me realizei também, chegando a ponto de ser chamado de Rei Dadá. A gente traz aqueles momentos que ficaram lá nos 45 anos atrás para o dia de hoje. E tenta, e sente que está revivendo tudo aquilo. O filme retrocede todo e a gente vê momento por momento, jogos por jogos, e a gente até se emociona. Passado, depois de passado tanto tempo, mas a gente lembra das jogadas, como foram, o que aconteceu, o que antecedia aos jogos, entendeu? Então isso é muito legal, porque e reencontrar esse pessoal, então, fica melhor ainda, né? Então a gente lembra muito bem que quando nós chegávamos no estádio, nós tínhamos uma música, um samba que nós cantávamos, e nós só descíamos do ônibus depois que terminasse essa música.